Fala aí galera, beleza? Aqui é o Tokusai, trazendo mais um vídeo de Ben 10 Protect of Earth. Desculpe por pelo teclado virtual aparecer aí no começo, é que meu teclado ele está em manutenção, ele parou de funcionar, daí eu estou usando o teclado virtual para comer, para gravar. Desculpa, infelizmente eu tenho que fazer isso. Mas então, no nosso último episódio fizemos essa história aqui. Você não viu, vai estar um card aparecendo aí pra você com todos os episódios. Se você gosta de Ben 10 e quer mais do canal, é só deixar o like, se inscrever, ativar o sininho para as notificações. E seguir o Twitter, curtir a página no Facebook, vai estar tudo na descrição. Então vamos lá, galera. Vamos pra Bayou. Esse lugar aqui é bem estranho. Doutor Animal capturou a Gwen, que vocês viram que no último episódio que a Gwen foi capturada pelo Doutor Animal. E eles escaparam pra Bayou. Max e Bel vão atrás dele, mas será que ainda tem tempo? Where's Animal? Where's Gwen? Onde está o animal? Ask onde está someone Gwen? Who cares, old não preciso, não sei nada sobre aquele We've got to track Clancy down. It's our only hope of finding fugiu. Gwen. Vamos Good thing we Gwen. Brought along a big bug swarm. Então vamos atrás dele. Tá bom. Então, pelo que vocês viram aí, o Clancy acabou fugindo da prisão. Aí o Ben e o Max foram atrás dele, atrás de que eles pensavam que ele tinha resposta sobre o paradeiro da Gwen. Só que ele não sabia de nada e fugiu. Basicamente é isso. Então vamos lá. O Clancy, pra quem não sabe, é daquele episódio lá que o Ben fica gripado. Acho que ele é daquele episódio que o Ben fica gripado. Aí os bares dele acabam virando diferente, sabe? O chama vira de gelo. O quatro braços fica com o fedor no sovaco. O besta fica sem enxergar. É muito engraçado esse episódio. Eu gosto pra caramba desse episódio. É um dos mais diferenciados. Aí o Clancy era um cara de sucesso. Que o Ben derrotou ele com um remédio que ele tinha que tomar pra curar da gripe. Sério, ele jogou o remédio fora e os insetos foram atrás. Aí como ele é tipo chino, os insetos foram junto com ele. Ah, esse episódio também era da hora, quando o Ben pegou o DNA do Ben e começou a fundir os aliens. Isso daí era da hora. Aquachamba, pior fusão, velho. É pior que o diamante cinzento, pô. Pelo menos o diamante cinzento é mais criativo do que o Akashama, pelo amor de Deus. Akashama. É uma combinação muito boa, ele quer soltar fogo, mas apaga o fogo, tá ligado? É, pior ainda. Aí quando ele entra na água, apaga todo o fogo. Vem pra bater, né? Eita! Vou ter que apelar pro bala de canhão. Tomem aí uma surra do bala de canhão. Conseguimos, galera. Pelo menos deu tudo certo no final. A gente pode morrer. Por um triste, então,
bala de canhão, eu ia perder, provavelmente. Controle mestre. É uma das coisas mais da hora que tem nesse jogo. Poder ativar o controle mestre. É muito da hora. Que pena que não teve nos outros jogos, né? Esse controle mestre. A parte do Força Alienígena vocês não vão ver mais isso. De poder tocar de ar na hora que você. Toma aí, filho do insectoide. Queria que tivesse insectoide aqui nesse jogo. Imagina sair voando na sala. Claro que tem um campeão, né, mas... Ele é tipo um Tails demônio, tá ligado? Ele vai voando na fase. Eita! Tem que ser um alien muito rápido pra passar daqui. XLR8. Isso! Falei que tinha que ser um alien muito rápido. Tentar de novo. Dessa vez eu não vi que o som seguiu o chão se mexia. O chão se mexe. Toma aí, vou virar o futebol selvagem e acabar com esse cara. Ah, poder novo. Triângulo, triângulo, triângulo. Ah, não. Era só isso. Se eu soubesse que era só isso, eu teria colocado no quatro braços ou no chama. Vou cair. Opa! Nossa, que porra! Tá totalmente dublado, porque eu achei uma ROM, uma ISO, quer dizer, uma ISO, completamente dublado. Eles pegaram os episódios que já estão dublados e colocaram. Isso é da hora. Yeah.
you! Isso! A estratégia do Coricaliche! Voltei de volta! Vai lá! Eita! Sai daqui, seus primos do insectoide! Deixa eu virar o chão aqui! Chama pelo menos acaba com vocês, porque vocês são insetos e fogo da super efetiva inseto. Virou Pokémon. Inclusive postei vídeo de Pokémon hoje, vai lá ver. Caramba, mano, eu tô virando um Felipe Neto. Tipo, isso aqui é muito bom, mas não é tão bom quanto o meu livrão. Ah, tem uma esfera de invencibilidade ali. Não consigo pegar, né? Aí, peguei. Hoje, a Ben 10. Meu pai ficava tipo, não, vai ficar pulando bolas na minha cabeça de novo. Que nem aconteceu quando eu assisti a Peppa Pig com meu irmão. Ai, eu odeio. Agora eu não senti que nem o pai. Ai, ai, agora entendi como que o pai se sente. Que bom que a gente, quando a gente joga Ben 10, a gente acaba relembrando o passado, né? Eu lembro que eu tinha esse jogo pra Play 2 e eu fazia alta zoeiragem nesse jogo. Eu descobri um código junto com o meu amigo Alisson, que acho que eu já contei algumas histórias dele aqui no canal. Já contei algumas histórias do meu amigo Alisson.
Eu acho que não. Acho que não. Acho que essa é a primeira vez que eu falo o nome dele, né? Então, mas basicamente, eu tinha um amigo chamado Alisson, que depois eu conto a história. Depois eu conto a história completa. Mas basicamente, eu tinha esse jogo pra Play 2. Aí eu tinha meu amigo lá, o Alisson. Aí eu jogava o Ben 10 com ele. E a gente descobriu um código. A gente descobriu um código que dava pra jogar de dois esse jogo. Só que era mal bugado, porque os dois dividiam a mesma barra de vida. Os dois só podiam se transformar no mesmo alien. Então era bem bugado, porque era um código que a gente fazia. Era um bug do jogo que a gente descobriu. Então daí a gente jogava de dois, tá? Só depois que a gente descobriu que o jogo tava bugado. E daí começou a ficar uma tela preta, o jogo tava todo riscado. O jogo tava todo riscado, sabe quando você compra um jogo na feira e ele vem todo riscado? Foi o que aconteceu com a gente. Aí o jogo ficou todo riscado. Quando eu passei ela preta, você chegava pra certa parte, ficava tudo rosa e roxo, era meio bizarro. Aí a gente tinha tipo. Bolinha, tá bom. Aê, galera! Então é isso de hoje, espero que tenham gostado. E eu fui! Ok, Furman, I'll ask you one last time. Where has Animo taken Gwen? You're too late. With his new base, the good doctor has all the energy he needs to return this planet to its rightful masters. And quite soon, your girl will be no more than just another mixed-up creature in his mutant menagerie.
Take it easy, Grandpa. We'll save her. Pegue leve, I promise. Pegue leve. Pegue leve, vovô. Eu vou atrás dele. Eu prometo. Tá bom. Mas então é isso. Eu espero que tenham gostado de mais um vídeo. E eu fui, né? Tchau. Vou finalizar aqui o vídeo.